pode falar. Fala, galerinha! Aqui a gente é o Enzo e a gente tá fazendo mais um vídeo, né, pai? É. E a gente tá jogando um jogo bem massa, né? Isso. Se inscreve no nosso canal, compartilha com seus amigos e não esquece de deixar aquele like para fortalecer o nosso canal, para a gente estar adquirindo aí 100 mil inscritos. Obrigado a todos os inscritos. E partiu pro vídeo. A gente tá fazendo mais um vídeo mais legal, né, pai? É. Lá, compartilhar no inscritos, né, pai? E a gente tá fazendo mais vídeo legal, né? Ou se é outros jogos, né? De carro de corrida. A gente fez alguns da Tuton, né? E a gente ganhou mais minério, né, pai? Não esquece de deixar aquela joiada do like, né, pai? O like é muito importante, né, pai? É. Então, deixa like na parte de jogo. E os nossos vídeos são muito importantes. Eu já falei que vai ter mais vídeo, né, pai, amanhã, Tuton, né? É. Eu falei no dia 3. Ah, pai, hoje no dia 2 a gente vai comprar a mortadela, né? Né, pai? A gente comeu com aquela pãozão, né? E a galera vai escolher também um pouquinho. Né, pai? Ela vai comer o lanche dela, né? Nosso lanche é muito gostoso. Amigos, né, pai? Depois você vai jogar essa partida onde que eu tô jogando, eu vou jogar esse seu aí, né? Vai. E a gente tá capacitando mais jogos legal, muito mas aqui, vocês no final, e amanhã o meu irmão vai gravar vídeos com nós, né, pai? Vai. Thank you.
E não esquece de deixar aquela muito like. Pra vocês ganhar muito corrida. Sempre tem que ser puxar, né, pai? Eu ganhei sem... Tá pra você mudar de cor, pai. Obrigado, galera, e até o próximo vídeo. Um abraço pro meu filho Enzo. Fala, Enzo. Tchau, galerinha. Tchau.